Shodar, o mestre dos magos. Esse é o segredo desse comandante, praticamente uma caixa de chocolate sortidos com as maiores bombas da história do Magic chegando na sua rua. No nosso deck hoje, colocamos uma estratégia bastante forte de ramps, mana fixe, para garantir que você não vai ficar sem mana de todas as cores. Além disso, queremos garantir que também vamos ter alguns board wipes, já que as coisas podem ficar feias para nós antes de começar a brincadeira. No mais, é só selecionar qual a sua bomba favorita e inserir. Vamos ver? If I were you, I'd just surrender right now. I do love a good death wail. Oh,
Your god Pharaoh deals death as he pleases. You won't be needing those. A mind is an easy thing to hold.